Alô, meu querido, minha querida, a paz e a graça do Senhor. De volta por mais um vídeo. Se você gostar desse vídeo, comente, curta, compartilhe, se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Vamos ao vídeo. E antes de continuar a nossa viagem, a nossa ida para o sítio, vamos ler um versículo que se encontra no livro de Salmo 17, versículo 1, onde a palavra de Deus diz: Ouve, Senhor, a justiça, atenda ao meu clamor, dá ouvido à minha oração, que não é feito com lábios enganosos. Amém. Que o Senhor possa ouvir as orações do justo, pois o justo, quando clama ao Senhor, os seus ouvidos ficam atentos. Vamos ao sítio com a graça e a paz de Deus. Estamos saindo da rua, começando agora a estrada de terra. Essa área aqui era a área onde ia ser construída a barragem de contenção para as enchentes, mas devido a problemas que não foram comunicados à população, não foi feita essa barragem. Logo mais eu irei fazer um vídeo mostrando as instalações, o que aconteceu aqui. Veja o absurdo. A gente vem pro sítio, o dono desse caminhão sabe que a estrada aqui é estreita e veja a barbaridade que ele faz. Para o caminhão mesmo no meio da estrada. Agora a gente tá arriscando aqui machucar o carro para poder passar. Mas graças a Deus aqui ainda tem um chofer que não comprou habilitação. Começando os trabalhos. Tamo junto. São Pedro tem que ter fogueira. Desdode. Isso aqui é Manuel, meu cunhado, carregando a madeira aí pra fazer a fogueira de São Pedro. Quando estiver fazendo eu vou mostrar a vocês. Começou os trabalhos da comida de milho. Aqui minha esposa e nossa amiga Ana Maria. Mais tarde a gente mostra a produção desse trabalho. E meu amigo Matheus. Tá na luta aí, ele e a irmã. Ele agora tá ensinando como encher a pamonha. A pamonha de São Pedro. Aí. Muito bom. E amarra. Deu a primeira amarra, agora vai a segunda amarra. A segunda. Olha aqui a pamonha. Agora só é levar ao fogo. Vamos ver aqui o resultado daquele trabalho. Olha aí, gente. Como é que está aqui. Tudo. Mais tarde a gente começa a dar aquele grau. E a fogueira foi acesa.
Aí, Fogueira de São Pedro. Se você estiver gostando desse vídeo, deixe seu like, comenta, curta, compartilhe e se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Sabe, é bonito, eu vou apagar do meu. É que... Vai, Maria, bota. Com essa imagem, eu encerro o vídeo de hoje. Se você gostou do vídeo, comente, compartilhe, curta e se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Até o próximo vídeo, se Deus assim nos permitir.